Já pode começar? Então lá vai. Se ajeitem aí na cadeira, que a história que eu vou contar agora é sobre um menino esperto e avexado chamado Salu. E eu quero que vocês prestem uma atenção danada, para depois não dizer que não entendeu foi nada. Tudo começa numa cidadezinha bem simpática, chamada Aliança, lá para as bandas da Zona da Mata de Pernambuco. O ano era 1952, ou seja, um bocado de tempo. Salu, que na verdade se chamava Manuel Salu, morava com sua família em um pequeno sítio, num engenho lá das redondezas. O sítio era tão pequeno que chega a dar dó. Seu João, pai de Salu, trabalhava no canavial. Mas, além de cortar cana, o danado ainda arrumava tempo para tocar rabeca. Para quem não conhece,